E mais? E a mãe? O que é que aconteceu à carrapito? Apita o novo. Apita o bocado do Paquito. E o Paquito não quis emprestar. E a Paquito começou a. A suar. Oi, oh. Olá a todos, o meu nome é Sara. Bem-vindos a este cantinho com cheirinho a papel. E tal como prometido no vídeo passado, hoje vamos dedicar-nos ao Paquito e à carrapito. Tal como eu fiz num outro vídeo onde eu li a história O Lobo Mau, que afinal não era assim tão mau, vou ler a história do Paquito e Carrapito, que foi escrita em 2015 para a minha filha Luana. O pano vai comer o fim do pecado do Paquito. E mais? É, mãe. O que é que aconteceu à Carrapito? Apita o novo. Apita o bocado do Paquito. E o Paquito não quis emprestar. E a Paquito começou a. A suar. Oi, oh. Como é a picou. Apito, não é três? A minha casa do carro do batido. Pois foi, filha. Apito, não é lá. Pois, porque o Paquito não emprestou os carrinhos, não foi? Depois de ter escrito a história, ela foi publicada e onde demos um pequeno interesse que foi traduzi-la na língua nacional Umbundo, sendo um dos poucos livros infantis que está traduzido em Umbundo, a língua nacional angolana. Portanto, vamos ler um bocadinho, ou a história toda, que o livro é pequenino, do Paquito e da Carrapito, onde ensina a partilha entre os mais novos. O Paquito era um macaquito muito divertido e brincalhão, que passava o dia a jogar com os seus carrinhos de brincar. A Carrapito era a sua melhor amiga, uma palanca negra luzidia. Certo dia, a Carrapito quis brincar com os carrinhos do Paquito, que relutante não quis deixar. Disse o Paquito muito depressa: Carrapito, não podes brincar porque sei que vais estragar. A Carrapito, muito triste, disse: Mas, Paquito, tens tantos carrinhos, nem com um posso brincar. Além disso, vou ter muito cuidado para não estragar. O Paquito, apesar de todos os carrinhos que tinha, nenhum quis emprestar, o que deixou a palanca negra luzidia muito triste e a chorar. Correu para longe a Carrapito, a um embondeiro foi-se encostar. Tão chorosa que estava, nem viu o Paquito chegar. Por que choras, Carrapito? Perguntou o Paquito. Eu só queria brincar, respondeu a Carrapito. O Paquito, como não queria ver a amiga chorar, decidiu emprestar os seus carrinhos de brincar. Felizes e contentes, à sombra do embondeiro, o Paquito e a Carrapito juntos ficaram a jogar com os carrinhos de brincar. Vitória, vitória, acabou-se a história. Infelizmente, não sei ler Umbundo. Quem traduziu este livro gentilmente foi o Abrão Garcia. E o título é fácil, que é Em Umbundo é o Paquito Quenda Calapito. Vamos lá ver se eu consigo dizer todo o título. Paquito Quenda Calapito. Os carrinhos de brincar. Lotumbinete Tuae Tauacupapala. Será? Eu deixo aqui também o texto, vai aparecendo com a parte de Umbundo. E desafio a deixarem aqui nos comentários quem souber bem a língua nacional Umbundo e que possa ler a história, eu partilho e podemos fazer um vídeo onde lemos em conjunto a história, tanto em português como em Umbundo. E pronto, no fundo é isto. Obrigado por terem assistido. Até ao próximo vídeo. Tchau!